Oi galerinha, tudo bom com vocês? Então, hoje no vídeo, o vídeo vai ser bem mais rápido, mas vai ser legal. Então, hoje eu vim mostrar como a slime fica mole. Tipo, se você fez uma slime com talco, que é cola e talco, que eu vou gravar o vídeo. Eu vou comprar mais cola, que acabou a cola. E só tinha um restinho de cola, por isso eu não gravei. Então, a cola era mais ou menos desse tamanho, ó. Ó, não tem minha boca toda, a cola estava desse tamanho um pouco. Então, tava um pouquinho grande. Aí eu vou pegar a slime, pra vocês verem, ela ficou dura. Ó, eu vou deixar vocês aqui olhando o slime, enquanto eu vou... Que isso? A slime. Eu vou pegar um negócio pra deixar ela... Gente, eu acho que o que deixou ela mole, ou o que deixou ela dura, foi o shampoo. Eu passei no shampoo, deixa eu tirar a câmera aqui. Porque, né? Então, ó, tá super dura. Não me estica, tá caindo glitter. Então, amassem bem ela. Esse creme aqui, que é o Neutrox. Eu acho que ele vai funcionar. Se você tiver um Neutrox, bom. Se você também não tiver, use outra marca. E eu vou mexer. Gente, essas pessoas que estão falando não se importam. E se alguém vir aqui e eu dar uma resposta? Se dane. Se dane mesmo, oxe. Eu não dei satisfação para as pessoas que vêm aqui. E tem, tá, minha prima, meu primo, que é o namorado da minha prima. Também tá a amiga da minha prima. Tá amiga da minha prima. Peraí, gente. Eu vou limpar a mão, ó. Eu vou limpar a mão, secar toda a mão. E depois eu vou mexer na slime de novo, ó. Ela tá dura, ó. Tá muito dura. Ela não estica. Mas ela não estica mais. Vamos ver se tá melhorando. Gente, não tá melhorando. Tá melhorando um pouco. Só que ela ainda está dura. Mas ela já mudou a cor dela, que ela tava ou ela não tava transparente. Ela tava uma cor meio bizarra. Tipo, o que é isso? O que você tá fazendo aqui? Ela tava essa cor. Então, deixa eu terminar de misturar essa slime bem buga. Gente, eu fiz uma slime. Eu fiz uma slime. Eu fiz uma slime também, tá aí nos vídeos. Eu também fiz um vídeo mostrando esse slime, como ela é. Entendeu? Gente, eu só tô amassando ela ainda. Isso vai demorar alguns minutos, mas tudo bem. Ó, tá no 3,19, tá no 3,20, 21, 22. Quando tiver no 4,50, eu acho que vai estar pronto. 26, 27, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Tá no 40. Gente, eu ainda mexo na slime, que minha mão tá toda melequenta. Eu sei. Sua mamô. Mentira. Todo mundo sabe que é mentira. Por que eu falei que é mentira? Não, eu falei que sou mamão pra sempre, mas eu não sou. Então é mentira. Isso sim é mentira. É mentira. Tá bom. Ah, tá macia. Tá macia, mas não tanto. Então, ó, ela ficou bem... Vou pôr mais creme. Vou mexer. Ainda não chegou nos 50, então dá tempo. Quando chegar nos 50 eu mostro como ela ficou. No 45 eu mostro. Ela ficou muito bom. E tchau. Gente, não deu. Então eu queria coisar no 50, mas não foi. Então, mas, ó.
ela ficou muito boa. Olha isso, dá pra apertar, dá pra esticar, ó. Dá pra esticar muito. Então, esse é o vídeo, espero que vocês tenham gostado e tchau!